Som dos pássaros net. Olá, seja bem-vindo ao canal e no vídeo de hoje vamos aprender mais sobre o canário império e ouvir meia hora do seu canto. E se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, dá um like no vídeo, compartilhe e comente. Vamos ouvir o canto do canário império e ouvir meia hora do seu canto. Existem muitas espécies de canário império ao redor do mundo. Sua aparência é muito semelhante ao canário da terra devido às suas penas amarelas. No entanto, esta espécie é menos conhecida. A alimentação é a base da dietas, que provém todos os nutrientes necessários de forma equilibrada e saudável para o canário império. No entanto, sementes, cereais e frutas frescas também fazem parte do dia a dia como petiscos. Essa raça precisa de espaço. Macho e fêmea não devem ficar juntos.